O relógio marcava por volta das 1h30 da madrugada desta quarta-feira, dia 10, quando o telefone funcional da guarnição de plantão da Polícia Militar tocou com informações de um corpo sem vida estirado na MA-224, altura do município de São Benedito do Rio Preto. A vítima, identificada como Erimar de Souza Nascimento, 30 anos, foi encontrada completamente despida e com sinais de atropelamento. Segundo informações, Erimar residia na Rua do Campo, no bairro Trizidela, em São Benedito do Rio Preto. Diante do fato, o corpo foi encaminhado para o Hospital Municipal Cassiana Magalhães para que os procedimentos médicos fossem adotados e o corpo liberado para os familiares.